Salve, salve, rapaziada! Hoje eu vou mostrar para vocês o encontro do MSX. Isso aqui é um evento que acontece todos os anos e não é uma galera retro gamer, é uma galera dinossauro. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Dá um liga a sala aqui, né? Eu cheguei no finalzinho do evento, mas eu vou mostrar várias curiosidades. Antes eu queria mostrar o cara que é brabo. É, cara, esse aqui é o Daniel. Beleza. Pra quem não sabe, ele é o maior colecionador de MSX do Brasil. Tá falando, né? É, o cara que tem 200 modelos de MSX, eu não tenho nenhum. Eu não conheço nem meus amigos, não tem. Mostrou lá? Não, vou chegar lá. Tem uma exposição dele ali, ó. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, agora os MSX que tem na mesa. Porque assim, gente, existem vários modelos. O MSX, ele é considerado como um computador e também como um videogame, em alguns casos. Mas isso é uma discussão aí que eu deixo pra vocês no comentário. Esse aqui é o MSX mais poderoso do rolê, mas eu vou falar dele um pouquinho mais tarde. Então vamos lá, tem um outro modelo aqui. Ele se destaca sempre como um teclado e entrada para cartuchos, né? Existe MSX 1 e 2. Uma das coisas bem legais são essas caixas, né? Os porta-cartucho. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui, ó. Mostrar aqui, ó. Olha que legal. Então a gente mostra aqui, ó. Põe pro lado. Tem uma galera conversando aqui, ó. Olha a riqueza de detalhe, mano. É muito bonito, mano. É muito, mas muito bonito mesmo, né? E é um negócio assim que é feito com carinho, com amor. A gente tem que cuidar, né? A galera cuida, né? Então a gente tem que preservar a história dos videogames. E com o MSX não é diferente. Porque o MSX, ele é dos anos 80, né? Só tem tiozão aqui, ó. Todo mundo que tá aqui, ó, tem mais de 50 anos. Só grupo de risco. A galera diferenciada no rolê aqui, ó. Ah, caramba! E tem muito, mas muito jogo da hora. Eu não entendo, não conheço esse universo, mas eu acho maravilhoso, né? Inclusive, olha o tamanho das caixas, mano. As artes são muito bonitas, tá ligado? Tipo, pensa num negócio muito bem feito, né? E tem vários jogos, porque esse aqui é um Everdrive do MSX, ó. É um mapper, né? Esse aqui é um dos mais conhecidos que a galera vende na praça, tá? Eu não manjo, ele tem entrada para dois cartões de memória. Eu acho isso sensacional. Os Everdrives do Mega Drive poderiam vir assim também. Pra quem é colecionador, não é sem necessidade ter dois? É. Mas, né, tem uma galera que curte. Aqui é umas placas de MSX que a galera vende também. Uns controlezinhos arcades ali, bem bonito, né? E aí a gente vem aqui, tem umas revistas de MSX, tanto novas como de época, né? Passando aqui pro lado aqui. Mostrar aqui um outro MSX ligado numa televisãozinha. Então, esse aqui é um outro modelo, tá? De MSX. Esse é um Hot Beat. É, caramba! Eu já falei dele aqui no canal, esse Hot Beat aqui. E aí, ó, tem aqui um Kajo, né? Acho que deve ser jogo novo, não sei, né? Temos aqui, ó, esse aqui é um Atari, né? Esse aqui é conhecido, né? Deixa eu ver aqui, ó. Agora eu vou mostrar aqui pra vocês aqui uns outros jogos, umas outras artes. Só passar aqui, colega, pra filmar aqui. Mostrar aqui, ó. Olha o tamanho do negócio aqui, mano. Isso aqui parece, sei lá que jogo que é esse. Nossa, até a textura do negócio aqui, mano. Meu, a textura do negócio é outro nível, mano. Pensa num negócio bonito, mano. Você é doido, mano. Olha, disco 1. Será que dá pra abrir? Será que tá fácil? Deixa eu ver se abre aqui, se não vai cair nada. Olha que da hora, mano. Tem um papelzinho, com cuidado. A arte japonesa, da hora. E ali os disquete, que ele também funciona com disquete. É, caramba, a doença é brava, mano. Coisa linda, né, mano? E a câmera ajuda, né? Se você assistiu esse vídeo até agora, digita a palavra MSX, que eu vou deixar um like, um coraçãozinho. Nossa, muito bonito. Dá vontade de você ter só por causa das artes, tá ligado? Pensa num negócio da hora. Olha esse outro aqui, mano. Parece um... Como é que fala? Parece um cartucho de Mega, né, mano? A arte é muito linda, né, mano? Você é doido, velho. Põe ela aqui pra não cair. Vou deixar o outro aqui em cima também, no esqueminha, tá? Tudo certinho. Agora eu vou mostrar mais um modelo de MSX pra vocês. Ó, esse é o Kong aqui, mano. As artes, a propaganda do negócio é a alma do negócio, né, mano? E aí temos aqui, ó, um outro jogo. Esse é lançamento, ó. Flappy Bird é lançamento no rolê, ó. Olha esse aqui, que capa da hora. Então a gente entra num universo que é totalmente inovador. Para você que tá me acompanhando, deixa o seu like, porque isso me ajuda demais. Ô, Ricardo, chega.
chamar o Ricardo aqui para falar com a gente também. Borracha, inscrito, emocionado no canal. É, vou mostrar um outro aqui. Você quer desse? Você quer dar um desse? Não. Não? Ah, não, que eu queria pedir para abrir para ver o teclado, mas beleza, beleza. Vou mostrar aqui, ó. A arte aqui, ó. Olha onde coloca o Everdrive nesse aqui, ó. Esse aqui coloca na lateral. Tem uns que coloca em cima. Tem um slot aqui de colocar cartucho e tal. Bonitinho, né? E aí as imagens ali do negócio ali, rodando bonitinho. Mano, é um outro nível, mano. E a galera, mano, deixa eu mostrar aqui de cima do palco. Teve apresentação também. Então você chega aqui, porque agora eu cheguei no finalzinho do evento. Mas é assim, é um evento onde tem a galera dos anos 80, do mesmo jeito que a gente faz os encontros retrô, que a galera joga Mega, joga Master, joga Super Nintendo, Play 1, Play 2, existe o evento dos dinossauros, que é essa galera, que são os amantes de MSX, mano. E tipo assim, cara, eu não tenho assunto, eu não tenho ideia pra trocar com esses caras, porque os caras, eles estão num outro universo do videogame, sabe? É tipo um universo paralelo do mundo dos videogames, mas é legal, mano. Porque, por mais que eu não conheça, algumas dessas pessoas, elas me conhecem, eu venho aqui pra buscar, né, conhecimento, adquirir. Teve um mano que tava me dando uma aula sobre aquele primeiro MSX, que é o mais raro, né, o mais raro não, o mais top, eu vou explicar um pouquinho mais pra vocês, né, e por isso eu tô vindo aqui pra mostrar e conhecer também, né, porque faz parte da magia do videogame, né, essas pessoas, elas têm uma outra história no mundo dos videogames, né, que é diferente da nossa, que tá acostumada, né, então, antes do retro gamer, mano, existe os dinossauros, pai, ó que da hora, e aqui tem placa. Uma das coisas bem interessante é que a galera que tá aqui, ó, isso aqui, ó, dá pra você programar em base, né. Então MSX dá pra você programar jogo, fazer... tem vários, tipo assim, você faz seus aplicativos, mas tem que manjar também, né? Vou tentar mostrar os outros aqui. Deixa eu dar uma filmada ali, ó. Dá licença aqui. É, cara, ao vivo é assim mesmo, ó. Aí chega entrando no rolê, ó. Esse aqui é outro modelo de MSX, mano. E como eu falei pra vocês, o Daniel, no começo do vídeo, mano, ele é o maior colecionador de MSX do Brasil. Não vou dizer do mundo, porque o mundo é muito grande, mas ele tem MSX produzido na Arábia Saudita, ele tem MSX que roda Super Nintendo, MSX que roda Mega Drive, porque MSX que roda Nintendinho. Então existe esses videogames, né? E aqui eu vou mostrar um cartucho pra vocês chamado Burning Test. Antes eu mostro um Everdrive funcionando. Esse aqui é um MSX, acho que é Valve 23, deixa eu ver. É esse nome aqui, ó. Sei lá o nome dela, deve ser Wave. Wave, como é que é? Wave 23. Wave 23, da Senior, né? E olha só o nível dos botões, ó. Japonês, é um negócio muito bonito. E a câmera ajuda também, né, mano? Esse é o Brasil que nós quer. Aí, ó, o Everdrive dele, tudo bonitinho. Mostrando aqui, ó, o jogo na tela, né? E o controle, a gente põe os controles. Tem aqui um outro cartucho, deixa eu ver. O cartucho tá em branco, né? Tem aqui Mega RAM. Então, cartucho de memória, né? Pra você aumentar a capacidade, o poder de ataque do videogame. Né? Aqui um controlezinho também. E você pode pôr ele aqui, ó. Então, bem bacana. Cadê aquele cartucho gigantão? Cadê ele? Levaram o cartucho gigante? Ah, mas agora, põe o cartucho aqui, mano. Ô, pai. Ô, agora que eu ia filmar o cartucho, que ia brilhar, o cartucho você tirou? Ah, põe de novo ele lá. Põe, é sério? Eu vou filmar a coleção do Daniel e já volto. Põe, é sério, põe. O menino vai pôr aqui o cartucho, aí eu volto pra mostrar pra vocês o cartucho dele, que é poderoso. O cartucho dele é diferente no rolê, mano. O mundo precisa conhecer esse cartucho aí, mano. E, ó... Falando aqui, como que é o nome desse aqui, colega? Esse aqui é um... Z-Mix Neo. Esse aqui, pelo que me falaram, se eu tiver errado, você me corrige. Ele é o MSX mais top que tem aqui do rolê, que funciona em tecnologia FPGA. É isso? FPGA. Ele é um... Assim, quando eu falo mais top, ele é o mais completo. Funciona MSX 1 e 2, tem duas entradas para cartucho aqui, gente. Esse aqui, ele já tem USB de teclado, ele tem as VGA, né? Tem entrada para cartão de memória, ou seja, ele já é um Everdrive. Aqui na parte de trás, dá licença aqui, ó. Aqui na parte de trás, aqui, ó, tem VGA, tem Super Video, cabo RF, entrada de fonte e aqui é mouse. Então, esse aqui, de todos... Tá, eu já vejo.
De todos os MSX, esse é o mais poderoso do rolê. Então, se você quer entrar de cabeça e não quer pagar muito caro e quer ter o melhor, né, vai do Zemix Neo, né, custando R$1.400. E assim, eu não entendo de MSX, né, mas pelo que me falaram, ele é o mais top do rolê comparado aos outros para quem quer começar, né? Mas falar, colecionador, mas 1.400 é pesado. Bom, só que outros modelos também são caros. Então, vai de você começar já com o melhor mesmo, já pra você conhecer e só sucesso. Manda um salve pra nós, Borracha. Ah, caramba, só celebridade aqui na feira. Aí tem os outros cartuchinhos. Aqui eu já mostrei. Eu vou mostrar aqui agora o cartucho do Mano ali. Ó, gente, ó. O Mano, ele colocou. É, caramba, é disso que eu tô falando, ó. Desculpa atrapalhar você aí, só pra... Boa! Você tá vendo aquele lá que é um FPGA? O que tem dentro desse aqui também é um FPGA. Também é um FPGA? Mas foi mudado. Foi mudado. Esse aqui é um daqueles lá em esteroides. Ah, tá. Deixa eu filmar esse controlezão grandão. Como que é o nome desse... É o manche. Que seria comprido, só que na verdade não é comprido, é redondo. Tá certo. Como é? Então tá aí, que jogo que você pôs aí na tela? X-O-Log. Esse aqui é um jogo lançado em 1984, 4 anos antes de eu nascer. E aqui, como que é o nome desse aparelho que o Mano montou? Isso aqui é uma placa de diagnóstico, na verdade, né? Placa de diagnóstico. Você tem o diagnóstico das tensões do videogame. Certo. Do videogame, ó. Do computador. Tem as tensões. Só e aqui você tem os endereços de memória estão funcionando corretamente. Ah, aqui então... Ele fica piscando conforme você vai acessando os jogos. Aqui vai variar se a tensão. Se você colocar essa placa num MSX que está com algum problema... Ele vai identificar? Vai. Se for problema de fonte, ele pode dar uma variação na tensão. Variação na tensão da fonte. Variação de tensão de 12 e tal. Certo. 12. Então você já sabe que tá com problema nesse tipo de tensão. Já sabe que tem que mexer na fonte. Da hora. Agora aqui... só me tira uma dúvida rapidinho. Uhum. MSX é videogame ou é computador? Computador. Computador? Todos? Sim. Todos sim, todos sim, todos sim. Sim. E aí, chat? E aí, mano? E aí, ó? Tá falando aí, mano, não manja nada de MSX, mano. Manda um salve pra nós. É computador ou é videogame? Computador. Não pode contar na categoria videogame? Não. Tem certeza? Você joga jogos de videogame no computador. Joga assim jogos de videogame no computador. Assim como você joga jogos de videogame num PC. Mas tem cartucho de videogame, mas é computador. Tem cartucho, digamos que... Digamos que quer dizer o quê? É videogame ou computador? Eu tô pressionando, pressiona. Então, galera, resumindo, isso aqui é um cartucho de burn-in test, onde você identifica se tem alguma trilha de videogame, do videogame, né, do computador, né, que tá ruim, né, ou da fonte também que tá ruim. Então é um projeto bem legal, tem as luzinhas, deixa eu mostrar as luzinhas mais de perto aqui, ó. É, mano, isso aqui eu acho muito louco, esses bagulho muito louco. Cadê o criador do rolê? Você quer morrer, criador. Cara? Você morreu, criador da é videogame? É videogame? Ó, aí, ó, tô sobre ameaça, hein, mano. Por que que abaixa essa faca aí, mano? Por que você guardou a faca? É videogame ou é computador? Lógico que é computador, né? É computador, cacete. É computador, então vamos. Vem aqui falar um pouquinho no vídeo. Tá em paz? Ah, mas é um projeto muito legal, bacana, né? Obrigado por ter colocado aí, ó. E o mano tá tentando jogar alguma coisa ali, ó. X-O-Log. Essa bolinha aí na tela. Qual que é o objetivo do game? O objetivo é você vai pegando essas... É que ele é um negócio... É, parece que você tem uma gravidade. Ah, tem uma gravidade ali, ó. Então você vai virando aqui... E tem que pegar ali embaixo, ó. Mas você vai controlando... Isso é o Brasil que nós quer, ó. Dessas estrelinhas aqui. E o objetivo é você pegar todos esses quadradinhos vermelhos. Gente, isso que é da hora, mano. Esse aqui é, mano, é antes do videogame, mano. MSX é um... Bem por aí. Peguei todos os quadradinhos vermelhos. Agora vai pra... Esse é o Brasil que nós... Ficou mais difícil. Agora ficou mais difícil. Agora apareceu um monte de quadradinho na tela ali, ó. Então você briga contra a gravidade da bolinha. Gravidade da... Estrelinha que vão crescer. Ah, deixa eu mostrar aqui, ó. Onde ficam... Aqui, ó. Os caras têm adaptador. Ali, ó. Mano, tudo que você imaginar, os caras têm aqui, mano. Eu vou mostrar... Obrigado, meu querido. Deus abençoe. Eu vou mostrar a coleção do Daniel. Ó, Borracha, obrigado. Deus abençoe ele, ó. Criador do rolê, ó. Bicho é brabo. É,
caramba. Vou mostrar pra vocês a coleção do Daniel. Antes, peço pra você que é novo no canal se inscrever, deixar seu like, que isso me ajuda demais, pai. Mais um aqui, ó. Esse aqui é o verdadeiro. Deixa eu mostrar aqui. Verdadeiro, o bicho é um monstro. Fala pra mim, é computador ou videogame? Os dois. Não. Todo computador. Ah, então todo já... videogame é um computador. Todo videogame é um computador. Entro nessa besteira. Você não entra. É também, né? É o computador. Todo celular é um computador. Rapaz, tá vendo? Já tem gente aqui já com opinião diferente, hein, mano? Olha esse aqui, ó. Underline. É, pai. Tem pra Mega esse aqui, mano. Não é oficial, mas tem. Agora esse aqui é o do MSX. Quanto que é um desse, amiga? Não, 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 fica em paz, fica em paz. É 20 quanto, gente, só 20. É importante opinar, cara, entender opcional, cara. Entender opcional. Importante é dar opinião, ó. Jogos em disquete, da hora. Eu vou ver a coleção ali dos meninos. Deixa eu só mostrar aqui, gente. Aqui é o evento do MSX, é uma pena que eu cheguei tarde. Tinha muita coisa legal, né? É, muita coisa, teve show também, teve apresentação. Mas, ó, aqui fora, no corredor, tem a galera... É, cara, o Ricardo aí, ó. O bicho, é um monstro, pai. É uma celebridade. Ele tá em todos os eventos também. E olha que da hora. Aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Eu acredito que essa coleção seja do Daniel, né? Eu não sei afirmar 100% de certeza. Mas, ó. Eu vou mostrar aqui alguns modelos, tá? Porque assim, cara. O Daniel, ele tem mais de 200 modelos. Então, olha aquele ali, mano. Vou tentar dar um zoom mais de perto só pra você compreender. Olha aquela televisãozinha. Nossa, que louco, né? Inclusive, a câmera nova do canal do Colecionador ajuda, pai. Já deixa seu like aí, porque isso tá demais, né, mano? Né? Pelos inscritos, como deve ser, mano. Ah, Colecionador, mas o áudio da câmera tá ruim. Você sabia que ela dá zoom no áudio também? Ou seja, se tiver uma pessoa lá na frente, a gente dá o zoom e aí ela vai captar o áudio de lá da frente. Aí a minha voz fica meio abafada. Né? Isso aí é opcional, mas eu esqueci de mudar antes de começar a gravação, mas só vamos. Ó, põe ali outro modelo de MSX. Então, galera, quem curte videogame tem que conhecer um pouquinho dessa história. Porque os primeiros computadores, eles eram MSX, né? E aqui também é MSX. Só que esses aqui são os MSX robozinho, né? É de 82, esse aqui você sabe não, né? Eu acho que é de 82, tem um outro aqui, ó. Esse é o Brasil que nós quer, ó. Nossa, você imagina você ter um brinquedo desse em 1982, cara. Cara, hoje o Play 5 já não chama tanta atenção na data de gravação desse vídeo. Mas você ter um desse aqui em 82, até mesmo você ter um desse estado hoje, nos dias de hoje, mano, já é um negócio diferente, né, mano? Tem ali os controles, vamos dar um zoom naquele ali, ó. Ó que da hora. É um MX-10. Mano, todos eles são MSX. Só que cada um deles entrega um diferencial pessoal, né? Então tem muita coisa de MSX que a gente vai conhecendo ao longo do tempo que foi se perdendo, né? Como você fala, como se perdendo, colecionador? Porque, mano, se um cara só que eu conheço tem 200 modelos, imagina quantos modelos esse cara não tem. E eu digo isso porque eu coleciono Mega Drive, eu tenho 350 acessórios. E 350 acessórios não é 1% de tudo que existe, né? E aqui também tem algumas informações também mostrando sobre o MSX, né? Fez bastante sucesso no Japão, só que em outros países, né? Como Tailândia, Arábia Saudita, outras regiões do mundo, o MSX também teve uma participação muito grande. E a gente tem que lembrar que o videogame, ele tem uma história muito gigantesca, né? Então você imagina, uma galera que curte esse canal, muitos conhecem o Mega Drive, Master System, Super Nintendo, entre outros. Só que conhecer o MSX são pra poucos. E aí você vem num evento onde a galera que curte MSX, tá todo mundo aqui envolvido no rolê, mano, é maravilhoso. Porque é um evento diferenciado no rolê que foge da curva, né? E eu queria agradecer ao nosso amigo Daniel, anfitrião, confia. Olha lá. Borracha aqui, ó. Já tava encerrando o vídeo, ó. MSX. Depois tenta capturar o áudio. Eita, bicho tá emocionado mesmo. Mano, eu acho muito louco esses botão, pai. Olha esses botão, que lindo, mano. Ah, pé de Apple, mano, do MSX, borracha. Tem pra Mega, tem pra Master, tem pra... Acho que só não tem pra PC Engine, mano. Mas agora do MSX tem também. E o gráfico tá bom, pai. O gráfico não tá ruim, não, mano. Ó.
Pô, o bagulho é top, hein, mano. Isso é o Brasil que nós quer, mano. Agradecendo o nosso anfitrião ali, ó. Daniel. Aqui, ó. Querido, queria agradecer aqui você convidar o evento aí. Deus abençoe. Aquela coleção que eu acabei de mostrar é sua? Sim, sim, boa parte. Você trouxe aquele Mega, aquele MSX que roda Mega? Não trouxe. Não, eu trouxe um outro, é um árabe, né? É um árabe. Trouxe um outro MSX2 árabe. Ainda bem que você falou desse negócio de árabe, que eu tava falando que foi, foi vendido o MSX na Árabia Saudita. Exato, aquele quais? É da Arábia Saudita. Qual deles? Aquele que tá ali. É. Tá lá, vocês viram. Em quais regiões do mundo o MSX foi comercializado? Eu disse Arábia Saudita porque foge um pouquinho da curva, né? Mas teve Arábia. Mas foi Egito, por exemplo. Egito, Síria, teve Síria, todos aí. Kuwait também. MSX, desses países, é muito difícil de encontrar? É um pouco, né? Assim, você acaba. Você procurar até acha, certo? Os preços são muito agradáveis. Os preços hoje em dia tá metaverso, né? Exato. Tem algum. Qual que é o MSX mais raro do rolê aqui hoje? Daqui? Daqui. É um que tá lá na vitrine, né? Ou não? Não tem medo de falar, não. Pode ser. É que tem, cada um tem sua característica. É, porque né? Assim. Ali tem o primeiro, né? Ele é o MSX raro, em bom estado, ele é bem. Bom estado, difícil, né? É porque. É porque existem vários modelos. Eu, como a galera, né, que curte meu canal, tem uma pegada retrô. Poucos conhecem o MSX. Entendi. E eu mostrando pra galera que aqui tem uma imensidão, né? Você tem mais de 200 modelos. Quantos modelos você acha que existe assim? Não, é por aí mesmo, 250. Assim, 250. Não, se for ver, contar mesmo, não se sabe exatamente, cara. Confia, pai. Desculpa. Dá nada. É, cara. É só pra. Não, pode falar, confia. Porque eu tenho que pedir meus amigos pegar a bolsa e passar. Tá certo. Ah, é nóis. Deixa eu só terminar com ele aqui, ó. Ao vivo é assim mesmo, gente. Bom, você falou do primeiro modelo, que é um difícil de achar, em bom estado. Sobre. Tem um MSX ali, acho que é Z-Mix, Neo. É o. Tecnologia FPGA. O que tem lá é o Anachip, né? É o que saiu no Japão, o primeiro FPGA. Saiu lá no Japão. Esse atualmente é um dos melhores? Ou, tipo assim, é o mais completo de tudo? Porque ele roda Everdrive, ele tem uma parte de cabo, uma parte de entrada. É o MSX moderno, diria assim. Moderno. Ele inclui, por isso que é o OneChip, ele inclui tudo e um chip só. Certo. Esse é o melhor, assim, dos modernos? Pra quem, eu não quero... Moderno, sim. Do moderno, então ele é o verdadeiro, tipo... Não, verdadeiro ele não é. Ele é o verdadeiro. Ele é sintetizado, né? Sintetizado. Não, mas não. Pra uso, seria... Mais prático. Mais prático. Exato, tipo, a minha finalidade seria essa, né? Tipo, a pessoa quer comprar um MSX, mas tem tanto modelo na praça, tanta informação, que o cara não sabe pra onde ele vai. Exato. Se você quer jogar, ele é um MSX, por exemplo. Você roda tudo nele, tem todas as funções, placa de som, né? Você tem o FM, o SCC. Agora, pra quem é da velha guarda, vamos assim dizer, prefere os primeiros. É uma opção moderna, isso. Prática, né? E pra quem quer entrar, acho que tá um bom preço. Tá sendo vendido a R$1.400. Eu sei que você não vai querer dar preço, né, em cima do opinião dos outros, mas tá na faixa, legal? É, nessa faixa aí. Tá certo. Daniel, obrigado. Deus valeu, abençoe. Obrigado aí. Presença. Nós estamos junto aí, rapaziada. Valeu. Se inscreva no nosso canal, deixa o like, últimos vídeos, cards na tela, tamo junto. Valeu, rapaziada, é nóis.